Aí, Opa! chegaram. Chegaram, chegaram. Opa! No mesmo PVP aqui no celular, que bosta. Bora? Tá todo mundo aí? Bora, bora, bora. Manda ver aí. Vai Five, no mango, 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 mango. tô indo. Seeker, seeker é melhor. Vade, vade, vade. Vai no Vai no vade, vade. continua no vade. Eles vão tentar fugir, se quiser Boa. passar todo mundo e pegar isso depois. Vai, continua, continua. Vai que você fugiu assim, porque a gente tá nem vendo eles. Eu tô escutando o passo dele, né? Opa, cancelei um.